Ué, e aí, como é que vocês estão? Beleza, galera? Aqui quem fala é o Lucas, pra quem não sabe. E no episódio anterior a gente conseguiu a Chomper, que é aquela cartinha roxa ali. E nesse episódio, que é a parte 8 do level 1 de Plants vs Zombie, vamos aqui começar plantando um girassol pra ir nos dando sol aí e pra iluminar a nossa vida, né, garotão? Olha lá, eu coloco um de cada ali só pra ficar bonitinho mesmo. Tanto faz isso. É, eu gosto de colocar tudo bem organizadinho, sabe? Colocar em fileira, assim, por exemplo, uma fileira que vai me gerar sol, outra fileira de uma espécie de planta, outro tipo de outra, entendeu? Mas ao decorrer do jogo você vai ter que parar de fazer isso. Aqui no comecinho, até que é tranquilo, no level 1, no, mas no level 2 aí pra diante, eu acho que não já vai dar pra fazer isso não. Você pode até tentar, mas certinho, certinho, certinho não vai ficar, viu? Agora eu já tô pegando sol, já tô colocando aqui um pra proteger aqui, porque o zumbizinho ali de cima vai demorar pra vir. Agora eu já tô criando aqui uma fileira de tiro. Tá vendo que eu já criei uma intercalada assim, pulando espacinho? E agora eu vou colocar mais uma de planta aqui embaixo. Já nasceu lá de cima, vou colocar proteger, né? Vai que vem algum pulando. Mas se bem que nessa fase eu acho que não vai vir ninguém, nenhum que pule plantas, não. Nenhum maratonista. Já coloquei um aqui pra tirar. Ele vai perder um bom tempo ali comendo a nossa noz. Tadinha dela. Ela fica com uma carinha tão feliz. Aí vem um bichinho, começa a comer ela vai ficando tristinha. Ainda bem que ali, ó, ele tá sem cabeça, não dá pra engolir mais. Olha lá, já tô quase terminando ali a fileira da minha renda de sol. Da minha renda de sol. Onde você já viu uma pessoa que fala assim? Olha lá, olha o que que eu já fiz, que maravilha. Plantei a minha planta de tiro aonde que não devia, na minha coisinha de sol. E agora ali, eu coloquei ele pra proteger o negocinho ali, mas tadinha, gente. Tadinho, tava tudo bonitinho ali, ó. Só troquei. Ai, ai. Mas é a vida, né mesmo? Olha lá, tirei, vamos arrumar ali. Ali, agora só tem um zumbi ali de lata aqui. Esse zumbi de lata demora pra morrer. Acabei ali de completar ali em cima. Tô com bastante sol. Tô tentando organizar, mas eu tô vendo que não vai dar pra organizar isso. Vamos começar a meter bichinho de tiro aqui. Vamos colocar esses aqui de gelo, que eles protegem bastante. E vamos lá. Vamos ver o que que eu faço aqui. Vamos pegar um sol aqui. Colocar essa daqui que come, né? Vamos experimentar aqui a nossa Chopper. É Chopper mesmo o nome dela? Isso, vamos experimentar aí pra gente ver como é que ela funciona. Aqui colocar aqui atirando, né? Matando esses bichinhos. Vamos ver, pegar aqui o sol, outro sol. Colocar mais um aqui de gelo. Ali em cima tá muito fraquinho, né? Só tem uma de gelo. Olha lá, vamos colocar aqui uma verdinha. Isso. Ó, viu? Tô arrumando aqui, calma. Olha, já tá na Ryuji. Ó. Então, galera, uma grande onda de zumbis tá se aproximando. Nossa, tá vindo muito zumbi, cara. E lá em cima tem um de lata. Aquele lá não vai dar certo lá. Ah, não vai dar pra matar, ele vai destruir a minha plantinha. Ah, eu vou tirar aqui. Isso eu tirei. E comeu ele lá. E pronto, eu já consegui a nossa próxima cartinha. E é isso aí, galera. Espero que você tenha gostado. Essa é o Repeater. E é isso aí, até o próximo episódio. Fui!